Vídeo de hoje no Rods Online, vamos falar sobre Live to Win, segundo disco solo do Paul Stanley. Fala aí galera, beleza? Rodrigo aqui, sejam todos muito bem-vindos ao Rods Online. Se você não conhecia o canal, vou pedir para você se inscrever. E para você que está retornando a casa, muito obrigado por mais uma visita. Vou pedir para vocês deixarem aquele like maroto e para compartilhar os vídeos do canal nas suas redes sociais. Vídeo de hoje vamos falar sobre o segundo álbum solo do Paul Stanley do Kiss, que foi o Live to Win. Foi esse CDzinho aqui sensacional. Aliás, essa cópia aqui, Paul Stanley autografou para mim em 2012, no Meet and Greeting da turnê do Monster. Esse álbum aqui, ele saiu no dia 24 de outubro de 2006. Lembrando aí, vamos voltar no tempo, para a gente poder entender tanto a sonoridade como o que estava acontecendo com o Kiss naquela época. O Kiss, depois da a Farewell Tour, que foi a turnê de despedida da formação original, o Kiss, a partir de 2002, ele começou a tocar uma formação que nós temos até hoje, que é com Eric Singer e com Tommy Tyre. E aí, o que aconteceu? Até 2004, que foi a turnê desse DVD aqui, que é o Rock the Nation Live, aliás, DVD muito bom. Esse DVD aqui saiu em 2005, mas ele foi gravado em julho, em dois dias, em julho de 2004. Então, nesse período aí, o Kiss estava fazendo apenas turnês assim de 3, 4 meses, né? Turnês de verão. E seguiu assim durante um bom tempo, se eu não estou enganado, até a turnê do Alive 35. Bom, o que aconteceu? Paul Stanley, num intervalo ali de 2005 até 2006, eles chegaram a fazer show, né? Foi o ano que saiu o Live to Win. Eles chegaram a fazer 6 shows no Japão. Foi só também. Então, o Kiss estava fazendo essas pequenas turnês. Só depois, em 2009, que eles voltaram a fazer turnês mais extensas. Mas o que acontece? Paul Stanley, nesse período aí, ele quis fazer esse álbum solo. Na minha opinião, o cara fez um baita álbum de hard. Tem 10 faixas, né? O disco conta com 10 faixas. O Live to Win foi produzido por ele mesmo. E ele teve como colaboradores Desmond Child, Bruce Kulick, o John Five, guitarrista do John Five. E teve também um sujeito chamado Andreas Carlson, que é um produtor sueco. Esse cara aí já fez colaboração com várias bandas. Bon Jovi, Def Leppard, vários artistas pop, Celine Dion, NSYNC, Backstreet Boys, Britney Spears. Não é a nossa praia, mas o cara tem nome, o cara tem conceito. Então ele já trabalhou com vários artistas aí de renome. E ele fez uma colaboração também com o Paul Stanley. Colaborou com 5 faixas do Live to Win, assim como o Desmond Child também, que todo mundo já deve conhecer aí de nome. Já trabalhou com Def Leppard também, com o Bon Jovi. O Desmond Child foi um dos responsáveis aí pela ascensão do Bon Jovi lá com o Sleeper When Wet, com o New Jersey. Então o Desmond Child colaborou também com 5 faixas no Live to Win. Live to Win, produzido pelo Paul Stanley. E a gente teve também, acabei de lembrar mais um aqui, a gente teve aí também a participação do John Shanks, que é produtor também, é guitarrista, e hoje toca com o Bon Jovi. Então o John Shanks tá no Live to Win também. Depois de lançar o Live to Win, o Paul Stanley, ele partiu fazendo uma série de shows, montou uma banda sensacional, e nessa banda a gente tinha o guitarrista Rafael Moreira, que é o guitarrista vocalista da banda Magnético. Aliás, tive a oportunidade de encontrar com o Rafael Moreira lá no Cruzeiro do Kiss, em 2015. E, cara, foi muita sorte. Tava só eu e meu irmão, a gente encontrou com o Rafael. Ele tava olhando lá na loja de merchan. Ele tava olhando lá umas camisetas. Eu, cara, o Rafael Moreira. E aí eu me aproximei. Porra, pedi pra tirar uma foto com ele, pra falar com ele. O cara foi sensacional, super atencioso.
Ele ficou 20 minutos batendo papo comigo, com meu irmão. E aí o cara contou várias coisas aí dessa turnê aí do... com o Paul Stanley. Falou que o Paul Stanley super profissional. Que durante os ensaios, perguntei se o Paul Stanley era muito, muito rígido lá com os músicos que estavam com ele. Ele falou que o Paul Stanley é profissional, mas que mega agradável. O cara contava piada pra eles, o cara brincava. Então ele falou que foi um clima muito descontraído. Rafael falou que já era fã, já conhecia as músicas do Kiss. E que, na verdade, ele foi escolhido porque o Paul Stanley viu. O Rafael, ele já trabalhou aí em vários projetos aí pra televisão, pra rede CBS, né? Participando aí de vários shows, do Jay Leno, do Late Night with David Letterman. Vários outros aí que agora de cabeça assim eu não vou lembrar. Então, o Rafael tocava naquelas bandas. E aí o Paul Stanley viu, gostou, quis contratar a banda inteira. E aí o Rafael falou que a turnê foi sensacional também, que eles se divertiram muito. Nessa turnê aí, eles tocavam várias músicas de todas as eras do Kiss. Músicas essas cantadas pelo Paul Stanley, né? Que tem os vocais do Paul Stanley. E eles tocam três músicas também, tocavam três músicas do Live to Win e algumas músicas do álbum solo de 78 do Paul Stanley também. Então foi uma turnê sensacional. E essa turnê aí rendeu o DVD e o CD ao vivo One Live Kiss, que só foi sair 2 anos depois. Saiu em 2008, em outubro de 2008. E esse show aí é o show que foi gravado em novembro de 2006, né, do mesmo ano, no House of Blues de Chicago. Então, quem não assistiu, cara, procura aí, acho que tem no YouTube. É um show sensacional. Paul Stanley tava ali, Paul Stanley cinquentão, mas tava ainda, porra, na ponta dos cascos aí em termos vocais. E aí, falando do Live to Win, né, já falei pra caramba e não falei das faixas do Live to Win. Hard rock, da melhor qualidade. Paul Stanley acabou assimilando um pouco da sonoridade daquele momento ali, né, daquele período ali de 2006. Mas, se você é fã de Kiss, se você é fã do Paul Stanley, tenho certeza que você vai gostar. É um álbum que traz um pouco daquela sonoridade ali do Hot in the Shade, né? Se é que a gente pode comparar dessa forma. Então, hard rock. E aí a gente tem, não poderia deixar de ter, né, característica do Paul Stanley, três baladas sensacionais, que são as faixas Every Time I See You Around, Second to None e Loving You Without You Now. Lembrando que a faixa Second to None, Paul Stanley dedicou para a esposa dele, para Erin, e na minha opinião é a melhor das três baladas, mas o álbum inteiro é sensacional. Esse álbum aí que você ouve rapidinho, ele tem aproximadamente 33 minutos, então é um play rapidinho. Agora, curiosamente, cara, eu acredito que o Paul Stanley, ele não curta esse álbum aí, porque pouco se viu o Paul Stanley falando sobre esse álbum aí depois. O Paul Stanley meio que ignora. No livro do Paul Stanley, antes de gravar esse vídeo, eu peguei a biografia do Paul Stanley pra ver se ele mencionava alguma coisa da produção do álbum. Cara, nada. Ele simplesmente, no livro, ele pula esse período aí, ele não fala nada do Live to Win, o que é uma pena, porque eu acho, ainda hoje, mesmo 14 anos depois, acho um baita álbum, muito bom. Não sei por que hoje em dia ele tomou esse ranço do Live to Win, mas é um baita álbum. Então a gente abre com a faixa Live to Win, sensacional. Aí a gente tem outra faixa, que na minha opinião tem cara de hit, que é a Bulletproof. E os três destaques pra mim, né? É a Live to Win, a Bulletproof e a Second to None, que é a baladinha que o Paul Stanley fez pra esposa dele. Então, se você não ouviu, ouça Live to Win, que tem um trabalho gráfico impecável também. Deixa eu ver aqui, vou botar na tela aí a imagem do álbum pra vocês verem. Então, vídeo de hoje, galera. Live to Win do Paul Stanley, álbum que saiu no dia 24 de outubro de 2006, e aí rendeu também o DVD do Paul Stanley, One Live Kiss. Ele toca músicas do Live to Win, do álbum de 78, e várias outras faixas do Kiss que tem os vocais dele.
Galera, se você não deixou seu like maroto, deixa aí agora. Se você não é inscrito do canal, por favor, se inscreva. Vou pedir para você compartilhar esse vídeo e os demais vídeos do canal com seus amigos nas suas redes sociais. Um abraço, até o próximo. Valeu, fui!